Nossos concertos, estamos a apresentar o nosso disco novo que deve sair para o ano ou mais, mas é tudo novo isto. Até já! Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Sou José e este é o Loureiro que faz anos hoje. Parabéns para eles. Estamos a tocar o nosso disco novo. Tocamos tudo. Agora vamos tocar uma canção. Oh, deixem-me falar, caralho. Agora vamos tocar uma canção que não entrou nesse disco novo. Por isso, pronto, para o e vocês e mais ninguém. E mais ninguém mesmo. I'm going to go to the next one.
Temos mais música. Muito obrigado.